Minha build é quebrada. Esqueça tudo. Vamos ver se vai, né? Eu não posso morrer pra... Mano, o problema é a Bronha, velho. Eu tenho que guardar pro ult pra derrubar ela. お休み。なんで戦闘準備。貫け。槍先に火を。炎の槍を断ち切れ。こっからが本番だよ。盛り上がってるじゃん。もっと。悪い気ね。お休み。俺が守る。 Ó, se prevenir nunca é demais, né? Mano, eu vou focar 100% pra derrubar a Bronha lá, velho. A Bronha que é a brava, né? Vou até guardar a ult lá pra explodir lá. Oi. Nossa, já vou focar a Bronha. Agora que... Não, não faça isso, Bronha. Não faça isso, Bronha. Tchau, Cocolha. Oh. いたずらしちゃうぞ。炎の槍を断ち切れ。行くよー。
Tamo passando, chat. Vamos passar. Oh, nem ferrando que minha build malasiana. Minha build malasiana vai passar, hein? Ixi, fase final. Agora é a hora que o filho chora, mas não vê, né? Cara, eu vou recuperar a Rookie. Eu já vou curar aqui porque vai que, né? Não vou arriscar, né, velho? Ah, vai usar skill não, fia. Tchau. Brau. Ela ganha bônus de dano. Caramba, eu já vou me curar porque eu não sei o que esse bicho, que essa doida vai fazer, né? Sai! Sai, Cocolha, sua pedida! Revolucionei o joguinho, pô. É os bonecos que não tem build. Os bonecos não tem build. Os bonecos não tem... não tem talento, não tem arma, não tem taxa, não tem dano crítico. Ah, você não vai soltar skill, não. Caramba, acabamos com o joguinho, pô. Já era indie game. Deixa eu ver aqui. Vamos só dar uma olhada aqui. Ah, não dá pra ver, né? O que que eu escolhi? Caramba, eu consigo ver aqui, né? Olha lá. Então vamos lá. Os bônus que eu peguei aqui. Tudo inexistência. Tudo que apareceu de inexistência eu peguei. E aí teve um que me manteve vivo. Que é... cadê? Tem um que me manteve vivo aqui. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Oferendas de enganação. Esse aqui é muito quebrado, velho. Muito, muito, muito quebrado. Toda vez que um inimigo recebe dano de uma fonte de dano contínuo, todos os aliados ganham PV 1.5 de seus respectivos PVs máximos. Isso aqui é muito quebrado. Com a quantidade de stack que eu tava ali, os status anormais, nossa, é muito forte. O de 99, ó, vou passar até devagar aí pra galera que tá assistindo o vídeo aí no YouTube. Ver, tá? Ó. Passar bem na moralzinha. Vou mostrar os outros bônus que eu peguei aqui, mas é quase impossível vocês conseguirem pegar os mesmos bônus que eu, né? Que é variável. É randômico os bônus, então... ah, teve um bônus aqui que eu peguei. Ele perguntava se eu queria 2.000 moedinhas dessa ou se eu queria todos os buffs de inexistência, tá? Aí eu escolhi todos os buffs de inexistência aqui. Ah, a parada é resetar até vir esse buff aí, né? Mas assim, eu já tinha feito outra vez, só que eu não foquei a... eu não foquei a bronha e aí não passou. Eu acho que mesmo que eu não tivesse pego todos esses bônus aqui, se você conseguir quebrar a bronha rápido,
Ficou estranho isso, né? Se você conseguir quebrar lá a personagem, eu acho que dá pra passar. Fechado, ó. Peguei todos aqui, ó. Todos os bônus da inexistência. O caminho foi inexistência. E é isso, né? Passamos aí, 100%. Depois eu... Opa. Ah, vou dar até um refil aqui, né, chat? Vai, eu não sou obrigado, né? Vou dar um refil aqui. Porque, né? Depois dessa batalha aqui, vou até gastar 150 diamantes aqui pra ver o que que vem. Olha lá. O que que veio? Merda nenhuma, né? Veio nada. Bom, é isso. É, estou jogando todos os dias em live. Esse aqui foi o último desafio, que é a Cocólia. É nível 6 do Universo Simulado. Se quiser dicas, quiser colar aí, fazer amizades, vai ser um prazer te receber. Vou deixar o link aí no comentário fixado, twitch.tv/Marquim. É todo dia lançando os vídeos aí de diversos conteúdos, seja de Genshin ou de Star Rail. Fechado? Vejo vocês no próximo vídeo. Valeu!